Tem muita coisa que acontece rápido demais. Tipo o horário de almoço quando você tá no trabalho. Ou então o seu salário acabando se você mora no Brasil. E além disso, tem a Jequiti. Então beleza, mais um vídeo, mano. Beleza, Tipiniaca, eu sou aqui com o Alex. E hoje vamos falar das coisas mais rápidas do mundo. A mulher mais rápida do mundo se chama Florence Gifford Joyner. E ela completou 100 metros femininos em apenas 10 segundos e 49 milésimos de segundo. E isso foi nas Olimpíadas de 1988. E o recorde dela permanece imbatível até hoje. Ninguém foi rápido o suficiente. Olha aí, ó. E a mulher é rápida, cara. Olha lá. Caraca. Caraca. Essa galera corre muito rápido. Não dá pra ter noção na televisão assim, mano. Mas, tipo, é mais rápido que um carro, mano. Ó, já foi, ó. Conseguiu já, velho. Disparado na frente, né? Disparado, mano. Mais rápida que ela, só o Usain Bolt. Ele é o jamaicano que é detentor do recorde do homem mais rápido do mundo. Ele bateu o recorde dos 100 metros em 2008 com 9,69 segundos. E depois, no ano seguinte, em 2009, ele bateu o seu recorde com apenas 9 segundos e 58. Muito rápido mesmo. Ele é muito rápido, mano. Caraca, ele é muito rápido, cara. E ele é mais alto que a galera, né? Ele é mais alto, as pernas dele são mais longas, né, velho? Caraca, ele é muito rápido, mano. É impressionante, cara. E depois é mais outro 100 metros só pra frear, né, velho? Olha o cara tentando acompanhar ele, velho. E mais rápido que isso, só o gol mais rápido do mundo. Esse é o gol mais rápido do mundo pelo time Al Halil, da Arábia Saudita. E esse gol foi marcado em apenas 3 segundos. Então o juiz apitou e depois de 3 segundos o gol já foi marcado. É tipo o 7x1 do Brasil, né, velho? No 7x1 do Brasil, cara, era mais rápido que isso aí, mano. Porque você piscava o olho e era gol da Alemanha. É, velho, exatamente. Tem que pegar uma água, era outro gol da Alemanha, cara. E agora vamos para a montanha russa mais rápida do mundo. E ela fica num parque de diversões em Abu Dhabi, lá nos Emirados Árabes Unidos. E ela foi inaugurada em 2010. E a velocidade máxima dela é de 239 km/h, é muito rápido. E o moderno sistema de lançamento hidráulico permite que a montanha russa alcance sua velocidade máxima em menos de 5 segundos. Ou seja, ela vai de 0 a 240 km/h em menos de 5 segundos, cara. Que isso, mano? Caraca, já tá em 1000 km/h já, velho. Caraca, mano. Meu Deus, imagina, cara. Chega e embaçou a câmera, né, mano? Tu tem coragem, cara, de um negócio desse aí? Ah, eu tenho total. Tô nem aí, velho. Eu vou mesmo. Eu tenho também, cara. Tenho também, mano. É massa essas paradas aí, velho. Eu tenho medo, mas eu vou com medo mesmo. É, vou ter que ir com medo mesmo, cara. Quantas pessoas vão e não morrem, né, cara? E agora é o tobogã mais rápido do mundo. Que fica onde? Fica no Brasil. E ele também é o toboágua mais alto do mundo, com 41 metros de altura. E quem desce nele chega a uma velocidade de 105 km/h. E por essas características, o Insano, que é o nome desse toboágua, é considerado o mais extremo do planeta. E no Brasil, cara. Aí, o barriga de chope aí descendo aí, ó. É, pô, é bom que dá o peso, né? Desce mais rápido. É, caraca, é rápido, né, velho? Não, e tem que ser freado rapidamente aí, né? É, se não for freado, o cara vai parar na parede ali, mano. Uma vez eu desci, não desci aí, cara. Minha cueca tá dentro da minha bunda. Ainda bem que tu não perdeu a cueca, né, velho? E também tem a resolução do cubo mágico mais rápido do mundo. Você sabia que existem campeonatos internacionais de resolução do cubo mágico? E o atual recorde da resolução mais rápida de cubo mágico está desde 2018 em posse de um chinês. E ele foi capaz de resolver o cubo mágico em 3,47 segundos, cara. E ele superou o recorde anterior, que era de 4,2 segundos. Caraca, o que dá pra fazer em 3 segundos, né, mano? Dá pra fazer nada, mano. Eu não consigo amarrar o sapato em 3 segundos. Eu também, velho. Eu não consigo nem pensar uma conta de matemática simples, cara, em 3 segundos, velho. Que isso, cara? Caraca, mano, é muito rápido. Caraca, o cara comemorou, o molequinho do lado dele ali, nem acreditou, cara. O cara foi sair de casa, mano. Caraca, mano. Nem eu sei o que aconteceu aí, cara. E falando em cubo mágico, essa aqui é a resolução mais rápida do cubo mágico por uma máquina de Lego, em apenas 1 segundo. Pô, eu nem sabia que tinha máquina de Lego, mano. É, cara, esse cara inventa, né, velho? Que isso, cara? Caraca, não é possível. Mano, que máquina de Lego é essa, mano? Em câmera lenta tem que ver, cara, pra ver essa parada aí, mano. Caraca, mano. Muito rápido, cara. E uma máquina normal, sem ser de Lego, resolve até mais rápido. Essa aqui, por exemplo, resolveu em 38 milésimos de segundos. Ou seja, tipo um terço de um segundo, cara. Vamos ver como é que é isso, mano? Não é possível. É muito rápido, cara. Até no mais lento é rápido. Caraca, como assim, mano? Caraca, mano. É o robô aí dominando o mundo, cara. Se eles conseguem fazer isso aí, mano, qual é o limite pro robô, né? Qual o limite, cara? O robô passa no Enem, cara. E esse aqui é o malabarista mais rápido do mundo. Caraca, ele tem 6 paradas, mano. É muito rápido, cara. Mano, é muito rápido, cara. Que isso, cara? E a galera olhando pra ele lá atrás, ó, todo mundo paralisado, sem entender nada. Exato, ninguém entende nada não, cara. Muito rápido, mano.
E essa é a pessoa que fala mais rápido do mundo. Esse cara aqui, ó, fala inglês, mas vamos ver. To be or not to be, that is a question whether it is noble in the mind to suffer those things and hours of very disfortunate consequences, to see of troubles and by opposing in them to die, to sleep, to sleep, pretend to dream, other. You get the idea. Que é isso, cara? Pô, mas eu ainda achei que o Eminem é mais rápido do que esse cara aí, pô, naquela música lá que ele canta Samalama lá. Eu tentei cantar essa música aí, mano, por um tempo. Só que eu, tipo, desisti porque eu tava demorando, tipo, 3 meses pra aprender essa música, cara. Mas tu consegue aí dar uma palhinha aí? Dá uma palhinha aqui, ó. Vamos lá, deixa eu achar os negócios aqui pra ver. Vamos lá. O Samalama, Duma, Blama, you assume I'm a human. What I gonna do to get through at you a superhuman? Innovating in a made of a rubber, so that anything to say reaches off them any good to you. I'm devastating more than everything demonstrating how to give a motherfucking audience to feel like it's levitating, never fading. And I'm gonna hit the haters forever waiting for the day and they can't sell off. They can't celebrate because I'm not motivated. I make elevator music. You left me music. Aí, ó, mano. Falei, cara. Tu é bom nessa parada aí, mano. É, cara, tô fazendo, cara. E esse aqui é o pedido de desculpa mais rápido do YouTube. Aqueles vídeos de desculpa lá que os YouTube, quando o YouTube faz merda lá, o cara vai lá e faz um pedido de desculpa, mano. A gente já fez aqui nesse canal, cara. I didn't want to make this video. I'm sorry if what I did offended you. I was in a dark place. I'm muito human. Bom, cara. I was young and have now grown as a person. I have depression and anxiety. I'm the actual victim. Depressão, I don't think I actually did anything wrong. I would never do the things it's been proven I've done. I'm gonna take a long 2-day break from social media. Buy my merch break. And subscribe. Let's get it, guys. That's a world record right there. World record. Muito bom, cara. Esse cara bateu o recorde mesmo, hein? É? Em português seria tipo, se eu ofendi alguém, peço desculpa, né? Uhum. É tipo, ó, se eu ofendi alguém, peço desculpa. Eu vou tirar aí longos 2 dias de distância das redes sociais pra refletir na minha vida. Eu tenho depressão e ansiedade e eu também sou muito jovem. Então desculpa aí que eu errei e tal. É, não foi minha intenção atacar ninguém, galera. Muito bom, cara. Quem me conhece sabe. Quem me conhece sabe. Até Jesus falhou, né, cara? Quem sou eu pra não falhar, né, velho? Isso aí, meu garço! Agora, pandemia trouxe muita coisa ruim, mas também teve muita coisa boa. Tipo, a construção do hospital mais rápido do mundo, em 10 dias, lá na China. Os caras construíram um hospital em 10 dias, cara. Lá em Wuhan, né, velho? Aham. Uhum. Caraca, mano, muito rápido os caras fizeram, mano. Muito rápido mesmo, cara. Mas olha o tanto de guindaste que os caras tinham, né, mano? É, os caras têm, tipo, muita mão de obra, muita guindaste e, tipo, tudo é da China, né, cara? Não tem que pedir nada da China, tá ligado? As coisas que eles pedem da China chega rápido, né? Não é igual aqui, né? Chega rápido, mano. E também teve a pessoa que viajou o mundo mais rápido na história. E esse cara é brasileiro, é o Anderson, do 196 Sonhos. Ele visitou todos os países do mundo em apenas 543 dias, cara. Que insano, mano. O bom é que o visto dele nunca vai expirar, né, mano? Verdade. E depois tem o animal terrestre mais rápido do mundo, que é a chita. Caraca, e ela é muito, tipo, do início até ela pegar a velocidade máxima é muito rápido também, né, cara? Caraca, e vem como? Vem voando. Que isso, mano, era muito rápido, cara. Olha a carinha dela. Deve ficar cansada, né, cara? É, muito bom, cara. E depois tem um vento mais rápido já registrado. Olha só que incrível, coisa da natureza. E a velocidade do vento mais rápida já registrada veio de uma rajada de um furacão em 10 de abril de 1996, lá na Austrália. E a velocidade do vento chegou a 408 km por hora. Olha só que sinistro, cara. Pô, você leva embora outdoor mesmo, né? E agora, a lancha mais rápida do mundo, o Spirit of Australia, que é uma lancha de madeira que atualmente tem um recorde mundial de velocidade na água. E essa lancha bateu o recorde mundial em 1978, batendo aí mais de 510 km por hora. Olha só que sinistro, cara. Isso aí é perigoso, hein, mano, porque na água tu não freia, né? Não tem como tu frear direito. Pô, é verdade, né, cara? Como é que freia, né, mano? Tu sai voado até parar, né? Caraca, mano. Agora aqui, ó, o pedido de like, se inscreva mais rápido do mundo. Dá like e se inscreva. Agora, se você quiser bater o recorde, você também, faça aí o recorde do like mais rápido do mundo. Então dá um like nesse vídeo aqui, ou se inscreva e até amanhã, rapaz. Amanhã já abro o vídeo e dá um like. Tchau!